seu olho, Zeus. Fogo de supressão iniciado. A distância não quer dizer nada. Vai lá, Arlequina. Não, se o Waller quiser, ele é vivo. Tia Pingo, tá lembrado de mim? Não. Mas que lindo grupo de vilões. Quem é o Dentoso? Acho que o primo dele trabalhou pra mim. Qual deles? Tiramos ele de um circo. Estamos saindo da cidade antes da Argus aparecer. Vem junto? Mas nós estamos largos. É o quê, porra? Super sutil, tubarão. Bom papo, a conversa tá em dia. Pode mandar um abraço pro pessoal. Uau! Vocês conseguiram fazer pior que o Charada fazendo stand-up. Também fugi de lá na base do tiroteio. Helicóptero com arma criogênica!
Não sejam congelados, pernas macias! Ah, os escudos deles são maiores que os nossos! Grande, mas forte! Estão nos desafiando a ultrapassá-los! O barão tá certo. Achem uma abertura e ataquem! Acho que finalmente temos alguém comum. Quando isso acabar, todo mundo vai querer dar um pau no pinguim. Pensando bem, sim. Caramba, quanta desconfiança. Enfim, bora pegar o dedo duro. Ai, me ajuda com a porta. Tá na hora de agradecer ao Ozzy pela festinha. Estão esperando o quê, vagabundos? Peguem! Tadinho do pinguim. E nunca deu pra comprar lealdade, né? Vai te catar, viúva! De que a lealdade te adiantou? Oswald Cobblepot, amigão, temos o trabalho pra você. Arlequina? Você faz armas pra gente agora, passarinho. É seu dia de sorte. Oh, sorte! Eu não me misturo com gentalha. E você, o assassino asno, e sei lá o que são aqueles dois, caiam fora! Não acredito que você esqueceu de mim. Eu trabalhei pra você, ô! Duas vezes! Agora tamo junto nessa, parça. Ok, Waller. Pegamos o pinguim. Alguém andou ocupado. De onde tirou tempo pra fazer isso, Ozzy? Waller, o pinguim tá fugindo. Repito, o pinguim tá fugindo. Corta as asinhas dele. Fricassê de pinguim. Vamos nessa de... Ai, meu Deus! Ele levantou! Repete a dose. Ah!
Deixaram a porta aberta! Alguém pega ele! Deu certo? Não. Não. Não deu nada certo agora. Waller! Waller! Explode ele! Tubarão! Estou desapontada. Ô, seu incompetente! Dava pra gente enrolar o dia todo! Opa, opa! Chegou bem na hora de nos parabenizar por outro trabalho. Não, não, sério. O prazer é nosso. Nem precisa de bônus. Jesus. Porra. Você não é o tenente Taco da Waller? Podem me chamar de Coronel Rick Flagger. E é melhor vocês, criminosos, não me irritarem. Ouvir ou ouvir alguma coisa que não me agrade, tenham certeza de que não agrada a diretora Waller. E vocês não querem isso. Deixaremos você feliz, Coronel Rick Flagg. Duvido, Tubarão. Mas estou certo que causarão destruição. Enfim, o Brainiac soltou uma ninhada em Midtown, alta patrulha, soltando terminautas pela cidade. Vocês vão impedir. Ou morrer tentando. Ele parece legal. O que é um terminalta? E se a gente terminando a tela? Hã? Hã? Ah, que bosta. Tirem de circulação as incubadoras de terminautas da Estação Central. Quero a área limpa.